Fala, galera, que sou eu, né, professor Alexandre? Hoje eu trago com vocês, né, a correção do PET 4 2021, nono ano, ciência, semana 2, hein? Aqui é o professor Flash dos PETs. Você piscou, sonhou com o PET essa noite, né? Então já sabe que tem todas as correções aqui no canal, né? Sem atraso. Antes de começar a correção, se inscreve no canal, hein? Rumo a 400 mil inscritos, né? Se inscreve no meu canal de jogos, Alex Yu, hein? Bora ver o professor jogando PS5. Deixa lá nos comentários, vem do canal, vem o medicando. Deixa aquele super like aí no vídeo, compartilha o vídeo com todos os seus amigos e ativa o sininho, né? Só que isso vai ter correção de patch durante o ano inteiro, todas as matérias semanas. Bora esmagar mais um patch? Vem comigo. Semana 2, unidade temática, vida e evolução, né? Evolution. Tema, a origem da vida na Terra, né, gente? Um tema super importante aí na matéria de ciências. Então dá uma lida no seu patchzinho. Se quiser saber mais sobre evolução, né? Tudo sobre evolução, dá uma olhada aí no balãozinho que tem um vídeo aí do professor, beleza? Bora lá, né? Atividade 1. A idade da Terra é estimada em cerca de 4,5 bilhões de anos. Sendo que os primeiros ensaios sobre a origem da vida teriam começado há 3,5 bilhões. Quando uma crosta terrestre começou a se formar, com o esfriamento do nosso planeta, diversas hipóteses foram elaboradas para explicar o surgimento da vida na Terra. Com base na matéria estudada na semana e na figura 8, responda à hipótese autotrófica. Afirma que os primeiros organismos vivos em nosso planeta eram. Gente, existem duas hipóteses, né, gente? Como a gente viu aí no PET, né? A heterotrófica, né, e a autotrófica. E a autotrófica. Ela explica que os primeiros organismos vivos eram quimiossintetizantes, tá, gente? Então, né, gente, a resposta lá no seu PET, só você dar uma lida no seu PETzinho, né? Que você vai encontrar tudo lá, né? Então, bora para dois, né? O gráfico abaixo representa a evolução da quantidade de oxigênio na atmosfera no curso dos tempos geológicos. O número 100 sugere a quantidade atual de oxigênio na atmosfera. E os demais valores indicam diferentes porcentagens dessa quantidade. Então, tem que dar uma olhada no gráfico aí, né? E responder, né? Considerando os dados presentes no gráfico e conhecimento científico sobre a origem da vida e evolução das espécies, podemos afirmar que, gente, o oxigênio teve papel fundamental no aparecimento das primeiras células. Não diz isso, né? A única questão possível aí é essa, né? O aparecimento da vida surgiu certamente na atmosfera. Então, obesão, né? Porque a C também está errado, ó. Havia oxigênio molecular em grande quantidade na época do surgimento da primeira célula eucariote. Também, né, não mostra isso. E a D, a atmosfera primitiva era rica em nitrogênio e oxigênio? Claro que não, né, gente? Não tinha oxigênio. Então a resposta única possível é B. Essa questão ficou mal elaborada, mas é obesão, tá? É que o PET pega essas questões aí do Enem, né? E modifica as questões e fica umas questões meio bizarras. Mas a resposta é B. 3. Explique com base no esquema abaixo a origem dos conservados, né? Então, gente, tem que explicar olhando aqui tudo o que está acontecendo, né? E está explicadinho isso bem bonitinho no início do PET, tá? Na atmosfera primitiva não tinha oxigênio, né? Como a gente acabou de ver na questão acima que eu falei para vocês. Com isso, não existia camada de ozônio. A atmosfera era bombeada por descargas elétricas que causavam muitas reações químicas nas moléculas orgânicas dos oceanos, né? Então, tinha muita radiação, muita descarga elétrica, né? Aquela sopa primordial. Favorecendo o surgimento dos conservados. Então, é essa a resposta. Aí tá as referências, tá? Então é isso, né, gente? É uma sinal de correção de PET 4, 2021, né? Semana 2, ciências, nono ano, hein? Garantir que 10ão. Então, bora garantir 10ão todas as matérias do PET. Eu disse tudo. Ó, playlist aí, faço tua correção de toda semana 2, hein? Do nono ano. O professor sempre salvando a pele de vocês, hein? Bora salvar a pele do professor? Então se inscreve no meu canal de jogos Alex Yo, hein? Rumo a 10K. Usa meu código no Kawaii, né? Bora lá migrar pro Kawaii, né, gente? Juntos vamos amassar todos os pets, né? Aqui não tem atraso. Bons estudos.